bem, amantes do tênis em todo o planeta, estamos de volta aqui pela TV8, trazendo para você a primeira rodada do torneio WTA Tour International de Auckland, na Nova Zelândia, temporada 2018. Confronto envolvendo Agnieszka Radwańska, da Polônia, que você vê aí na imagem, cabeça de chave número 4 da competição, enfrentando Beatriz Haddad Maia, do Brasil. Primeiro set vencido pela polonesa 6-2, no segundo a Bia reagiu e venceu 6-4. Partida empatada 1-7-1. Estamos aí no começo do segundo set, do terceiro decisivo set. Mais uma vez a Agnieszka Radwańska começa sacando e tem a vantagem de 30-0. Segundo serviço. Novamente vocês estão aqui na companhia de Ed Martinez na narração. Bela bola na linha da Bia. Outra bola na linha no fundo. Belo voleio, tentou o lobby defensivo a Aga, mas a bola foi para fora. Belo ponto da Bia. Belo rally começando este set decisivo. 30-15. Agora 3h51 da manhã, horário brasileiro de verão. 18h51 em Auckland, na Nova Zelândia. Já são quase 7 horas da noite na Nova Zelândia. Bola na rede na tentativa da devolução de backhand da Bia, 40-15, game point. Vamos lá, Bia, vamos lá. Que devolução da Bia. Tentou o lobby, grande bola! No contrapé da Radwańska, bela jogada. 40-30. Aí está, na repetição. A devolução de saque foi praticamente uma deixada cruzada. Na volta, este lobby bem jogado pela brasileira. Bela bola, boa Bia. É assim que se faz. Que beleza. Game point ainda para a polonesa. Bola na linha. Mira laser da Radwańska. Aí está, bola vencedora na sequência. Após um primeiro serviço em cima da linha, tá doido. Né, Viktorovski? Interessante. Quem vai para as instruções quando a Radwańska precisa não é você? Ora, bolas. 1-0 para Aga Radwańska neste terceiro set. Vamos aos números do segundo set. Radwańska com um ace. Nenhuma dupla falta, 70% de primeiro serviço. 62% dos pontos ganhos com o primeiro saque, 44% com o segundo. Uma quebra em 3 chances, 26 pontos. A Bia com 2 aces, uma dupla falta, 67% de primeiro serviço. Eu vou ter que revisar esse negócio aqui dos pontos ganhos. Anotei 67% em tudo. Vou ter que rever esse troço. Duas quebras em 5 chances, 31 pontos. 43 minutos foi a duração do segundo set. E a Bia venceu 6-4. Ah, Bia! Ah, muita hora nessa calma, Bia. Vamos lá. Não começa bem esta última parcial com um saque, comete a dupla falta. 0-15, segundo game, set final. Erro na devolução da Radwańska após o saque, 15 iguais. Anteriormente, a Bia cometeu aí a terceira dupla falta dela no jogo, nenhum de Radwańska. Lá vem a Bia. Bola perto da linha. Na volta, bola vencedora do outro lado. Bela jogada. Vamos lá, Bia. 30-15.
Aí está na repetição, bola perto da linha. Radvanska praticamente pegou um bate pronto. Na volta, a bola vencedora de backhand. Segundo serviço. Bola um pouco longa demais da Radvanska, jogou para fora, 40-15, game point. Saque anterior da Bia, 141 km/h. Repito, esse jogo deveria ter começado 00h30 no horário de Brasília, mas devido à longa maratona de 3 horas no confronto entre Bárbara Charlavova Strisova da República Tcheca e Sara Errani da Itália, o jogo teve início somente às 2h32 no seu primeiro movimento. Bola longa, perdeu o controle do golpe de backhand, a Aga Radvanska jogou para fora. Game para Beatriz Haddad-Maia. Tudo igual, 1-1 nesta terceira série. É a bela jovem, acompanhando o jogo, bem jovem, diga-se de passagem. Gol, Beatriz, é o que está escrito neste coração amarelo, aliás. 3 torcedores brasileiros. Talvez o pai e as suas filhas, provavelmente. É, sua torcida, o seu suporte. Como disse o narrador aí. Oh, que voleio da Aga! Só que claramente a bola saiu na lateral da quadra da brasileira. 0-15, terceiro game, set final. A Radvanska lidera na quantidade de pontos ganhos, 58 contra 55 da Bia, mas números bem próximos. Drop shot da Aga, mas a bola parou na fita e voltou. É, finalmente, hein, Aga? Uma que parou e não foi para o outro lado, hein? I'm so sorry, pretty baby. Ai, ai, ai. Bom, placar agora de 0-30. A Bia tem boas condições para quebrar o saque da Aga Radvanska, que neste momento está numa cratera polonesa. Fez um bom saque a Radvanska, erro forçado da Bia, que não gostou nada. Vamos lá, Bia, vamos lá. Agora é hora de esquecer. 15-30. Agora está no buraco mais raso, a bela e charmosa polonesa. Belo ataque da Bia. E aí, foi levado ao erro forçado a Radvanska, jogando para fora. Portanto, temos aqui duplo breakpoint para Bia Haddad, 15-40. 3 quebras em 5 chances para Radvanska, 2 quebras em 5 oportunidades para a brasileira Bia Haddad. É o primeiro breakpoint desta última parcial. Ah, que pena, que grande pena. A bola parou na fita na última tentativa da brasileira. 30-40. Breakpoint número 2. Aliás, na verdade, naquela última imagem era um... os pais com a filha no centro, com o coração escrito Gol Beatriz. Subiu a rede a Bia, tentou o lobby, belo lobby da Aga, hein? Belo lobby. Vamos lá, Bia, boa. Oh, é grande ataque, grande bola! Belo ataque mesmo no forehand, para os aplausos de German Geich. Erro forçado da polonesa, aí está... Beatriz Haddad-Maia quebra o saque de Agnieszka Radwanska.
para fazer 2-1 nesta terceira série. Voltamos dentro de instantes. Tudo bem, estamos de volta aí com a imagem das duas belas tenistas. E agora as informações das cabeças de chave na competição. Caroline Wozniacki, da Dinamarca, cabeça 1, vai jogar logo na sequência contra Madison Brangle, dos Estados Unidos, na sua estreia. Cabeça 2, Julia Görges, da Alemanha, passou por Mônica Puig, de Porto Rico, 2-7-1. Bárbara Strýcová, da República Tcheca, cabeça 3, sofreu para vencer Sara Errani, da Itália, convidada. A Aga Radivanska está jogando aqui contra a Bia Haddad. Lauren Davis, dos Estados Unidos, perdeu fácil para sua compatriota Sasha Vickery. Cabeça 6, Yulia Putintseva, do Cazaquistão, perdeu em sets diretos para Isaline Bonaventure, da Bélgica. Mona Bartel, da Alemanha, cabeça 7, foi vencida facilmente por Varvara Lepchenko, dos Estados Unidos. Cabeça 8, Dona Vekic, da Croácia, no primeiro dia de jogos, foi parada no terceiro set para Kristen Flipkens, da Bélgica. 2-1 para Bia Haddad Maia, neste terceiro e decisivo set. Partida empatada 1-7-1. Aqui ela serve para confirmar a quebra que ela realizou no game anterior. Pegou mal na bola nesta devolução de forehand, jogou fora. 0-15. Quarto game, set final. Esta é a primeira rodada do torneio WTA International de Auckland, na Nova Zelândia. Início da temporada 2018 do tênis mundial. Grande bola da Bia. É assim que se faz, só para variar. Na segunda bola, faz a vencedora a Bia, 15 iguais, reveja. Não bateu bem na bola a Radivanska e a bola sobrou fácil para a Bia. Ela foi na direção da brasileira. Vocês puderam perceber no replay anterior. Bola aqui com um pouquinho mais alta e a Bia não teve dificuldades em fazer a bola vencedora. Lá vai a Bia junto à rede, mas bela a bola da Aga dessa vez. E aí acabou se limitando a um bate-pronto que acabou saindo além da linha de base. 15-30. No buraco está a Bia, vamos lá, Bia. Se concentra, coloca aí o primeiro saque, vamos lá. Momento importante para continuar com a vantagem da quebra que ela obteve há pouco, vamos lá. É apenas segundo saque. Saca no backhand, tá de bom tamanho, vai. Vai lá, Bia, vamos lá. Interessante que o nível de sombra da quadra está crescendo. Vai ser muito interessante esse jogo a partir deste momento. Grande bola da Bia. Tá correndo bastante. Lá no fundo, a Aga. Tentou o drop shot a Aga. Bola lá no fundo, atenção, tentou o lobby a Aga. E o smash da Bia, grande bola. Belo rally jogado pelas duas jogadoras. Sei não, mas eu tô desconfiado quem é a jovem que está do lado do treinador da Bia. Tenho a impressão de que foi a jogadora espanhola, que recentemente parou de jogar tênis. Só não me lembro o nome dela agora. Vocês estão revendo na repetição a boa jogada da Bia, finalizando com este smash vencedor e matador. 30 iguais. Quem é essa? Essa senhorinha. Essa jovem. Quem será? Jogou uma bola profunda Radivanska, se atrapalhou a Bia, jogou na rede, 30-40. Breakpoint. Neste momento, três quebras de serviço em sete oportunidades para a Bia Haddad, 3-5 para a Radivanska. A polonesa vai jogar o seu primeiro breakpoint na série decisiva.
Bia, olha o saque. Olha o saque, Bia. Mas joga no backhand, vai. É o que resta dessa festa. Oh-oh. Oh-oh. Olha o problema. Swing em vôlei no contrapé. Bela jogada de Agnieszka Radwanska. Mais corajosa, acabou arriscando e se deu bem. Para a infelicidade do tênis brasileiro, obviamente. Com isso, a Bia permite a devolução de quebra. A Radwanska quebra de volta. Tudo igual por aqui. Vocês estão revendo novamente o ponto vencedor da Radwanska no swinging volley. Tudo igual por aqui, 2-2. Nesta terceira série. Agora, quem serve para confirmar a quebra é a Radwanska. Bola fora lá no fundo e pede a revisão. Não? Eu acho que ela só perguntou para o árbitro de cadeira se a bola de fato saiu. E ela recebeu esta confirmação. 15-0. Porcentagem de primeiro serviço, 76% Radwanska, 58% para Bia Haddad. Deu uma baixada aí no nível. Bola fora. Segundo serviço. Bola bem profunda da Bia e a Aga Radwanska se atrapalhou e jogou na rede. 15 iguais. Você está aqui na TV 8 e este é o seu canal TV 8 Esportes Vídeos, que traz para você o melhor do tênis mundial, onde você estiver, em todos os lugares do mundo. Tivemos uma breve queda de sinal, graças ao fanfarrão que está operando lá no Batman Stream, um fanfarrão pangarezão. Ah, tomar banho, cara, pô, dá um tempo. Drop shot da Aga. Tentou o lob a Aga, bola dentro. Ah, lob de costas da Bia, e agora? Pra fora! Eu acho que foi fora. Ah, não? Ora, bolas, não foi fora? Eu não acredito. Eu só acredito vendo neste replay. Vamos ver. Belo lob. Lob de costas da Bia. Swing em vôlei. Ô, cara da Nova Zelândia, vai devagar com esse replay, cara. Tá louco? Nesse replay, você quer botar em slow motion, o fanfarrão? Mas foi dada a bola boa, ok, tá bom. 30-15. Bola fora. Segundo saque. Estamos aqui no quinto game deste terceiro e decisivo set. Bola fora da Bia, numa devolução de backhand. Não gostou nada, nada. 40-15, game point. 4:08 da madrugada aqui em São Paulo, horário brasileiro de verão. 19:08, 7:08 da noite. Em Auckland, Nova Zelândia, só que a noite não chegou lá ainda. 15 horas de diferença com relação à Brasília. Portanto, temos agora 22 minutos nesta série decisiva. Bola fora na devolução de backhand da Bia. Game para Agnieszka Radwanska, que faz 3-2 nesta terceira série. Voltamos em seguida. Quer dizer, na verdade eu não fui para o intervalo, não fomos. Como você pode observar, o German Gaik está conversando com a Bia. O Gaik está falando, está excelente seu jogo. Continue com as boas oscilações nas devoluções, digo oscilações, variações, né?
em especial na bola com curva que ele falou ali. Enfim, entrou para conversar com a Bia, o German Geich, o argentino, o treinador da Bia Haddad Maia, que começou bem, quebrou o saque da Radvanska no terceiro game, mas acabou cedendo o revés logo na sequência. Aí está a charmosa Radvanska, que lidera por 3-2 nesta terceira série. Lembrando que a Bia Haddad Maia se inscreveu para jogar este torneio apenas na chave de simples, ela não está inscrita, na chave de duplas. Mas está fazendo um bom papel aqui, resistindo bravamente diante da ex-top do tênis feminino, que atualmente está na 28ª colocação no ranking, a Aga Radvanska, que é uma tenista perigosa. Vamos lá, Bia, para fora. Acabou pegando com muito atraso. Bola fora, 0-15. Sexto game, set final. Pontos ganhos com o primeiro saque, 69% Radvanska, 65% para Bia Haddad. Vamos lá, Bia, primeiro saque. Concentre-se no primeiro saque, vamos lá. Bom saque! Lindo saque aberto. Eu só não sei se foi ex. Não houve a confirmação, vamos ver aqui. Ah, foi esse. Com certeza foi esse. 15 iguais. Segundo ex da Bia, ou terceiro, perdão. Terceiro agora, o primeiro do terceiro set, 4 por parte da Radvanska. Parece que tem um pouquinho mais de sombra, em especial no lado direito da quadra da Radvanska. A Bia pode explorar isso bastante. Ao contrário do que eu acabei de observar, ela decidiu jogar na paralela de backhand e ela pegou com atraso. Bola fora, 15-30. Vamos lá, Bia. Está no buraco. Ela que cedeu a quebra não pode se dar ao luxo de sofrer mais uma. Poderá ser muito complicado depois de tentar reverter. Vamos lá. Aproveite que você está com a arma do saque. A bola saiu, infelizmente, por pouco. Segundo serviço. Perdeu o controle nessa devolução de forehand e a Bia jogou para fora. 15-40, duplo break point para Agnieszka Radvanska. Novamente perdemos o sinal a partir de Auckland. Mas já estamos de volta. 4 quebras em 6 para Radvanska, 3 em 7 para Bia Haddad Maia. Mais uma vez, bola fora, angulou um pouco demais. A Bia jogou para fora, com isso, Agnieszka Radvanska é favorecida com mais uma quebra de saque para fazer agora 4-2 nesta terceira série. Infelizmente, a Bia não conseguiu voltar para o jogo neste game. Sentiu... Mesmo com as orientações do German Geich, agora temos aqui a polonesa com a chance de confirmar a quebra. Mas a não ser que, por um vacilo da polonesa, ela ceda mais uma quebra. O problema é que a Bia também tem que colaborar e se postar um pouquinho melhor aí nas devoluções. Ela perdeu uma grande chance, era o segundo saque da Radvanska. 15-0.
Segundo serviço, mais uma vez. Vamos lá, Bia. Concentração, é segundo saque. Ela pode atacar aqui, no, mesmo no, na direita aqui. Aê, Bia, grande bola. É assim que se faz. Excelente ataque vencedor. 15 iguais. É isso aí, vamos lá, vamos lá. Saque foi relativamente curto. E na volta, partiu para a vencedora. Estamos aqui no sétimo game deste set final. Bola tocou na fita e... justamente em cima da linha. Ainda é primeiro saque para a Radwanska. Pelo jeito deve ter havido uma movimentação escusa nas arquibancadas. O árbitro de cadeira pediu a colaboração aí. Mais uma vez pegou com atraso a Bia na devolução de forehand, jogou fora, 30 a 15. Vamos lá, Bia, concentração, vamos lá que ainda temos jogo. Aê, Bia, grande bola. Bela bola na paralela de backhand, 30 iguais. Vamos à repetição. Golpe de slice da Aga. E aí, a Bia partiu para a vencedora na sequência. 30 iguais, temos aqui um big point. Vamos lá, Bia. Momento importante deste game. E é segundo saque, Bia. Vamos lá, vamos aproveitar. Grande chance aí para tentar chegar aí a um novo break point. Ai! Que efeito estranho no saque da Aga. Fala sério, Aga. Princesa. Ô, princesa, fala sério. E lá no fundo, infelizmente, a Bia deu uma madeirada. Ela se foi a bola dela. 40 a 30 game point. São 4h17 da manhã aqui em São Paulo, mas mesmo assim, temos aqui alguns barulhos aí, o segurança motorizado está lá apitando, buzinando para todo mundo saber que ele está aqui, fazendo a sua vigilância. E por conta disso eu informo, os estúdios da TV8 não têm isolamento acústico. I'm so sorry. Falhou na devolução de backhand a Bia, infelizmente é game para Agnieszka Radwanska, que novamente confirma a quebra que obteve anteriormente para fazer 5 a 2 nesta terceira série. Na volta do intervalo veremos a Bia servindo para salvar a partida e a sua participação em Auckland quando voltarmos. Neste momento, 4h18 da manhã, em São Paulo, horário brasileiro de verão. 19 horas e 18 minutos, miau. Em Auckland, Nova Zelândia. Diferença, portanto, de 15 horas a mais com relação à Brasília. Aí o público presente nas arquibancadas da quadra central do ASB Tennis Center em Auckland, sede do torneio WTA International de tênis. Servindo Bia Haddad em 2-5 para salvar a partida. Ao fundo, a polonesa Agnieszka Radwanska. E a Bia tem que tratar de se concentrar com um saque em especial. Dupla falta. Arriscou tudo aí na tentativa de atingir a linha, mas a bola claramente foi fora. 0-15, oitavo game, set final. Quarta dupla falta cometida pela Bia contra nenhuma de Radwanska.
Neste set final, a Bia já cometeu duas duplas faltas. Bom saque no backhand. No backhand, Bia. Mais uma vez, sinto muito, Aga, não reclame. Não reclame que você fez umas bolas vencedoras tocando na fita umas 10 vezes já. Fala sério. Tô de olho na senhorita, bebê. É. 15 iguais, vamos lá, Bia. Primeiro saque, hein? Primeiro saque, por favor, vamos lá. Concentração. Bola na linha, impressionante. Tá doido. Ô, Aga, pô. Mira laser. Olha os aplausos aí do Victor. Thomas Viktorovski, perdão. Aí reveja no backhand, bela bola da Aga Radivanska. Mira laser, mas mirou na linha com gosto. 15-30. Grande bola da Bia. Vamos, Bia. Nem precisou. Erro forçado da Radivanska, que não se conforma lá no fundo. Mas recebeu um belo ataque da Bia. Bela bola de backhand. 30 iguais. Temos aqui um big point, momento importantíssimo da partida, para a Bia ainda se manter viva no jogo. Belo saque, subiu a rede. Ah, não sei se foi um grande momento este para você fazer isso, Bia. Não, Bia. Boa devolução da Radivanska, temos match point. 30-40. Cinco quebras em sete oportunidades para a Radivanska. 3 em 7 para Bia Haddad Maia. Vamos lá, Bia. Vamos que temos jogo. É apenas um break point. Pra fora! Que beleza! Afrontou legal essa troca de bolas com a Radivanska. Aliás, eu acho isso algo muito perigoso, porque a Aga adora trocar bolas. Esse é o problema, mas felizmente a última devolução da polonesa acabou indo para fora. Estamos em iguais, match point salvo. Sobe a rede a Bia, grande bola. Tentou a bola angulada Radivanska, jogou na rede, boa para nós, boa para o Brasil, que beleza. É vantagem para Beatriz Haddad Maia com o saque. Neste momento estamos 37 minutos nesta última parcial. Angulou bem na devolução de saque a Radivanska e a Bia se atrapalhou todinha. Terminou sorrindo ali, tentando levar este momento para um melhor humor, para tentar algo positivo ainda nesse jogo. Estamos ainda em iguais. É a segunda igualdade neste game. Ah, não, que pena! Miseravelmente a danada da bola parou na fita. Portanto, a Aga tem mais uma vez o match point, é o segundo match point para a polonesa. Vamos lá, Bia. Primeiro saque bem angulado no backhand. Tenta fazer um ace aí, vamos lá, Bia. Capricha aí. Que pena, tocou na fita antes. Primeiro saque ainda. Segundo dia de jogos do torneio WTA International de Auckland, na Nova Zelândia, temporada 2018. Parou na rede, infelizmente, a última devolução da Bia. Vence a princesa de Cracóvia, Agnieszka Radivanska, por 2-1. No confronto contra a nossa querida brazuca Beatriz Haddad Maia.
na primeira rodada do torneio ASB Classic em Auckland. Aí está, saudando o público depois da vitória, a nossa querida Aga Radwanska, 2-7-1, para a polonesa, parciais de 6-2, 4-6 e 6-2. Infelizmente, foi eliminada logo de cara a nossa querida Beatriz Haddad-Maia, que vai continuar o seu tour na Oceania em preparação para o Australian Open, que terá início no dia 14 de agosto. Nossa, 14 de agosto, tá doido, cara? 14 de janeiro, né, fanfarrão? Na sua chave principal. Aí está a Bia. Realmente os melhores momentos foram no segundo set. Ela teve um bom início de primeiro set. No terceiro set também ela chegou a estar com a vantagem de uma quebra de serviço para cima da polonesa, mas infelizmente ela acabou cedendo múltiplas quebras e acabou perdendo a partida. Aí está a Beatriz Haddad-Maia, a nossa Bia, sendo anunciada pelo locutor do torneio, e a galera aplaude. Aí sorri, até que não está desapontada. Arrancou um set da Radwanska. Gostou da sua atuação. Uma pena que ela não resistiu aí, principalmente no terceiro set. E aí está a Aga, olha o sorriso dessa gracinha. Ela está muito feliz por ter vencido a primeira partida do ano. E feliz por estar de volta em Auckland. É, mesmo com a diferença de ranking, mas tem que tomar muito cuidado, segundo ela está falando aí. E ela pega pesado na bola. Tem que ter muita atenção na quadra. E como? Ela percebeu, perdeu um primeiro set, um dos sets, não? Ela diz que está bem, está muito melhor depois de sofrer alguns problemas de contusão no ano passado e que está de volta aí para voltar à sua atividade normal no circuito. Palavras da Agnieszka Radwanska após eliminar, infelizmente, a nossa querida brazuca Beatriz Haddad-Maia. Podia dar empate, as duas avançavam para a segunda rodada, pronto, mas infelizmente o tênis tem dessas coisas. Está o highlights do set final. A Bia começou bem. Com esse smash ela quebrou o saque da Radwanska, mas depois a Radwanska deu troco naquela bola espetacular. Olha que lobby de costas. Impressionante o swing em vôlei na sequência. A Bia ainda lutou, bateu, fez algumas bolas vencedoras ali. A Aga é impressionante jogando bola na linha. Tá louco, Aga. Fala sério, gatinha. Aí os números divulgados pela WTA. 82 pontos para a Radwanska, 68 para a Bia Haddad. 71% de primeiro serviço para a Radwanska, 59% para a Haddad-Maia. 6 quebras em 9 Radwanska, 3 em 7 para a Bia Haddad, 1h52 de jogo. Pontos jogados com o serviço, a Radwanska venceu 76, a Bia venceu 74, portanto tivemos aí um jogo relativamente equilibrado. Uma pena que a Bia acabou sofrendo duas quebras de serviço a mais, tanto no primeiro quanto no segundo set. Mas foi um belo jogo, valeu Bia. A Agnieszka Radwanska da Polônia avança a segunda rodada do torneio ASB Classic, o torneio WTA International de Auckland, na Nova Zelândia, que você conferiu aqui na TV8. Vocês estiveram aqui na companhia de Ed Martinez na narração. Feliz ano novo a todos, muito obrigado por assistir a TV8, um abraço e até a próxima. Tchau, tchau.